Olá, meninas, sejam muito bem-vindas a mais um Pílula da Organização. E hoje nós vamos falar sobre os sabotadores, alguns sabotadores da organização, tá certo? Então, quando a gente fala em ter uma vida organizada, a gente não está falando apenas, né, sobre ter uma casa organizada. Ter uma casa organizada faz parte de um conjunto de uma vida organizada, tá certo? Mas a casa é uma área da nossa vida. Para a gente considerar que a nossa vida está organizada, a gente tem que olhar para a nossa saúde. Será que a minha saúde está organizada? Né? Será que meu sono está organizado? Minha alimentação, meu cardápio, tá certo? A gente tem que olhar para a nossa rotina. Será que hoje eu tenho uma rotina sustentável ou eu chego no final do dia, eu estou um bagaço, né? Eu chego no final do dia, parece que eu fiz e não fiz nada de importante, não fiz nada para mim, né? Eu tô sempre atrasada, eu esqueço das coisas. Então, uma rotina que seja leve, uma rotina que te traga alegria, uma rotina que te traga paz, isso faz parte de uma vida organizada. Ter o teu dinheiro organizado, isso, meninas, faz muito parte de uma vida organizada, porque você está aqui vivendo no mundo físico. Você mora aqui dentro de um corpo físico, tá certo? E você precisa de recurso físico, você precisa de cacau, dinheiro, para você ter as suas experiências, né? Com plenitude. Então, ter uma vida organizada envolve ter uma casa organizada, finanças organizadas, rotina organizada, uma mente organizada, tá certo? E é sobre isso que a gente vai falar hoje. Na verdade, hoje nós vamos falar sobre aquilo que sabota, aquilo que impede você de ter uma vida organizada, tá? Olha só, se você está assistindo aqui pelo Instagram e você quer participar comigo das reuniõezinhas fechadas da semana que vem, a gente vai ter encontro na segunda, na terça e na quarta para você ganhar o um mapa mental, etc., né? Os meus presentinhos de papelaria, você precisa escrever evento se você está assistindo pelo Instagram. Se você está assistindo pelo YouTube, você pode me chamar, pode chamar o meu time, que aqui embaixo na descrição do vídeo tem o meu WhatsApp, tá bom? É só você clicar. Se você está assistindo pelo Instagram e você quer me encontrar na segunda, na terça e na quarta, às 20h, quer receber o mapa mental do evento, mais presentinho de papelaria, é só você escrever evento e você vai se inscrever nesse evento. Vai ser bem interessante porque a gente vai se aprofundar nesse assunto vida organizada. Então vamos lá. Eu trouxe aqui quatro pontos, meninas, para a gente falar o que é que sabota, o que que está sabotando essa vida organizada que eu quero alcançar e que, acima de tudo, né, que você merece alcançar. O primeiro ponto que eu coloquei aqui, que é um ponto que eu sempre falo, porque ele é muito presente na vida das minhas alunas, é controlar o outro, meninas. Então, o que é que você tem que ter na tua mente? Você tem que escrever isso num caderno, você tem que escrever isso na tua mente, você tem que escrever isso no teu coração. Você tem que ter com clareza esse esqueminha que eu vou te falar de uma forma super didática, né? O que você quer para tua vida é organização. Imagine que a organização personifica a organização. A organização é a sua melhor amiga, tá certo? A organização, ela tem uma inimiga, né? A maior inimiga dela, que se chama distração. Então, você quer a organização como sua amiga. A pior inimiga da organização se chama distração. Tá bom. E a melhor amiga da organização se chama atenção, tá bom? Então, se eu quero ter organização na minha vida, eu preciso ter atenção. Sabe o vigiai e orai? É muito sobre isso. Então você precisa ter atenção ao longo do seu dia, por isso que aqui no método Íon, as minhas alunas, elas não vivem sem o alarme de 2 em 2 horas, e você precisa se afastar dessa inimiga que é a distração. O que acontece, meninas, é que a atenção, ela engole a distração. A atenção, ela é um antídoto perfeito e muito poderoso para a distração. Paty, eu quero me livrar dessa distração. Você precisa se focar na atenção. A atenção é quem vai te proporcionar essa vida organizada.
Então, aqui, quando a gente fala de sabotadores, é claro que a gente está falando de distração. A inimiga número um da organização é a distração. Então, vamos falar sobre quatro sabotadores, que são quatro pontos de distração em relação à sua própria vida. Esse primeiro ponto é você querer controlar a vida do outro. Então, eu quero que você sempre imagine você dentro de uma bolha. E você vai sempre falar para você mesmo assim: cuide da sua vida, eu vou cuidar da minha vida, eu vou cuidar da minha vida, eu sou senhora da minha vida, mas não da vida do outro. Nem da vida do meu marido, nem da vida dos meus filhos, nem da vida da minha sogra, nem das minhas colegas de trabalho, né? Eu sou senhora da minha vida, eu vou cuidar da minha vida. Quando você percebe que você tá saindo dessa bolha, né? Você, opa, volta. Por quê? Porque você tá indo para um lugar de distração. E a distração é a inimiga número um da organização. Na prática, meninas, o que que a gente querer controlar a vida do outro? Esse assunto, ele é infinito, tá certo? E ele pode começar pequenininho, ele pode evoluir para uma forma patológica, né, de querer controlar o outro, de entrar num esquema de codependência. A gente não vai falar sobre isso hoje, mas eu quero que você faça um inventário agora. Quem sabe que tem um pouquinho de tendência, meninas, de controlar o outro? Já escreve aqui para mim, eu, Paty, meninas, eu tenho essa tendência. Eu já sei que é uma tendência minha, então eu tenho que vigiar o dia todo. Paty, volta para sua bolha. Paty, volta para sua bolha. Porque a minha tendência é querer controlar meu marido, os meus filhos, o meu time, tudo que todo mundo tá fazendo, se aquilo é bom, se aquilo é ruim, né? Com a falsa desculpa de que eu só tô querendo ajudar. Não, meninas, não. Muito ajuda quem fica na sua própria bolha, cuidando da sua própria vida. Então, quando você fala assim: poxa, Paty, mas eu tô organizando a minha vida, eu agora comecei a melhorar a minha alimentação, tô fazendo uma alimentação anti-inflamatória, mas meu marido tá dando muito trabalho porque ele não se adapta a essa alimentação, ele não tá querendo aceitar. Mas quem disse que ele tem que fazer a mesma dieta que você? Paty, o quarto do meu filho tá assim, assim, assado, ele é acumulador, mas quem disse que o seu filho está, né, no mesmo momento de consciência que você, no mesmo momento de vida, ele está no nível de consciência dele, ele está fazendo o melhor que ele pode, né, com esse nível de consciência atual dele. Talvez ele não esteja nesse momento de querer organizar a vida dele, pelo menos não desse jeito que você está organizando a sua vida, pelo menos não seguindo essa metodologia, percebe? Então, meninas, cada um enxerga a vida com o seu próprio óculos de ver o mundo, né? Cada um vai medir as situações de acordo com a sua própria régua. Cada um está em um momento, cada um tem um nível de consciência, a gente precisa respeitar, e a gente economiza muita energia, meninas, quando a gente volta para a bolha. Então, quando você fala assim: Paty, eu não me organizo, porque, olha, Paty, a minha casa não fica organizada, porque o meu marido, ele acumula coisas. Tem uma aluna minha que ela falou: Paty, meu marido, ele tem 6 aparelhos de liquidificador. Não sei, Paty, porque ele acha que vai faltar liquidificador. Mas são 6, Paty. E aquilo ali começou a deixar ela muito estressada. Eu falei: olha, é o seguinte, volta para sua bolha e vamos entender dentro do seu mundo, né? Se você não pode descartar o liquidificador e nem doar, o que é que você pode fazer pela sua vida? Vamos entender na sua vida? Vamos abrir a sua bolsa e a sua carteira agora? Abre a sua bolsa e a sua carteira. Elas estão perfeitamente organizadas? Elas não estão, né? Elas não estão perfeitamente organizadas. Moeda no moedeiro, carteira limpa, nem um papelzinho na carteira, as notas em ordem, a sua bolsa deve estar toda revirada. Como é que está o seu guarda-roupa? Não tem nem a minha roupa que você não usa? Ele está super organizado, tudo dobrado, tá separado por cores, por categoria, né? Como é que está o lugar que você guarda os seus acessórios, os seus cosméticos? Quais são as suas áreas de domínio? Você precisa voltar para a sua bolha e organizar as suas áreas de domínio. Isso vai te trazer um profundo bem-estar. E você parar de querer controlar os hábitos do outro. Meninas, quem tem essa tendência precisa se vigiar o dia todo. Eu me vigio em relação a isso já há muitos anos, porque eu tenho essa tendência. E essa semana eu me peguei entrando no quarto da minha filha. Vou trazer para vocês uma situação real, né? Vida real. Entrei no quarto da minha filha, ela tava um pouquinho amuada, reclamando da escola. Ai, mãe, eu não tô bem, a escola tá puxada.
Aí eu falei, filha, é o seguinte, eu vou colocar aqui para você um áudio que eu gosto muito de afirmações para você mudar a sua frequência mental. Então, enquanto você tá se arrumando, filhinha, ouve esse áudio. Eu coloquei o play, né? Aí começou a tocar o áudio com as afirmações. Ela falou, mãe, sério? Mãe, eu não quero ouvir isso. Falei, Gabi, ouve que vai te fazer bem. Ouve, filha. Ouve o que a mamãe tá falando. Vai te fazer bem. Vai se arrumando, vai ouvindo esse áudio. E saí, né? Meninas, na hora que eu saí, ela desligou o áudio e colocou ali uma música, tá certo? E aquilo ali me incomodou. Eu falei, ué, ela não tá fazendo o que eu tô falando, gente? Tô dando um conselho de mãe. Ela tem que ouvir o áudio pra melhorar a frequência dela, sabe? E aí, imediatamente, meninas, eu já voltei pra minha bolha e falei, escuta, Pati, calma, né? Ouvir este áudio faz bem pra você, pro seu momento atual. Talvez não seja a melhor ferramenta para ela, talvez ela queira agora ouvir uma música, ou talvez ela queira, né, sentir isso que ela tá sentindo. Então, assim, não dá para controlar. Eu entrei lá e eu dei uma sugestão, tá certo? E eu fui até um pouco invasiva, porque eu coloquei lá no celular dela e deixei tocando, tá certo? Então, meninas, a gente precisa o tempo todo vigiar e voltar para nossa bolha. Pati, volta aqui, a Joana tá perguntando qual a idade dela, Pati. Ela tem 15 anos. Pati, volta pra sua bolha e cuida da tua vida. Porque tem muita coisa para você organizar na tua vida. Você tem que organizar a tua mente, os teus arquivos mentais, né? Você que tá aqui comigo no Método Ion, você tem lição de casa, a gente tem life coaching toda semana, a gente tem nosso diário, a gente tem nosso painel brilhante. Você tem que fazer a tua atividade física, cuidar da tua higiene do sono, cuidar da tua alimentação, cuidar dos teus vícios, cuidar, né, do teu estudo, do teu desenvolvimento pessoal. É muita coisa que você precisa cuidar e organizar, né, para aquilo te trazer alegria, para aquilo trazer paz para você, para depois você olhar para o outro, meninas. E a gente oferece ajuda, mas a gente não impõe ajuda. A gente a melhor moeda, meninas, é o resultado. Muitas vezes é muito mais sobre aquilo que a gente manifesta, sobre aquilo que a gente faz, do que sobre aquilo que a gente fala. Então, se você é uma pessoa que fica muito querendo controlar o outro e falando, às vezes você tá afastando, às vezes você tá irritando o outro, perdendo a sua energia. Então, você fica dando energia para uma coisa que nem vai ajudar o outro, nem vai ajudar você. Sua energia vai pelo ralo e você se distrai do quê? Da sua própria vida, tá? Tudo bem, meninas? Então, olha aqui, ó. Quem não é minha aluna ainda, escreve eu aqui para mim. Se você tá assistindo pelo Instagram e você não é minha aluna, você escreve eu. Se você está assistindo pelo YouTube e você ainda não é minha aluna, antes de ir aqui pro passo 2, né? Você clica no link na descrição do vídeo. Lá tem o meu contato de WhatsApp. Aí você entra nesse WhatsApp e manda um áudio pra mim, tá bom? Se você tá no YouTube, conta um pouquinho, fala o teu nome, tua cidade, quais áreas da tua vida estão desorganizadas, pode digitar, pode mandar áudio, tá bom? Eu vou amar te conhecer. Então, vamos lá. Vamos pro 2 agora, né? O segundo sabotador. O primeiro, então, é querer controlar a vida do outro. Querer controlar a vida do outro é uma ótima forma de você se distrair do quê? Da sua própria vida. E muitas vezes, meninas, a gente quer se distrair da nossa própria vida. Né? Por essa eu não esperava. Pois é, muitas vezes você quer controlar a vida do outro como desculpa para você não ter que olhar para si mesma, para você não ter que olhar para os pontos de desorganização da sua própria vida. Tá certo? Segundo ponto aqui, excesso de objetos. Meninas, olha só, todo objeto, ele, se ele não for um objeto que você usa ou que você ama muito, que tá com aquela energia fluindo, ele vai atravancar a tua vida, ele vai distrair você, ele vai deixar você oprimida, né? Por quê? Porque ele é uma tralha, meninas. Então, toda tralha física gera também uma tralha mental e uma tralha emocional. Quando a gente observa um ambiente muito bagunçado, o nosso corpo, ele perde totalmente o foco, ele libera cortisol em excesso, você começa a se sentir cansada, você não sabe por onde começar, são as distrações físicas. Você tem que lembrar que você tem os seus sentidos, tá certo?
Então, experimenta estudar, trabalhar em uma bancada limpa, organizada, e depois experimenta estudar, trabalhar em uma bancada cheia de enfeite, cheia de papel, cheia de tralha, né? Você não precisa acreditar no que eu estou falando, mas você pode e deve testar. Você tem que testar na tua vida, você tem que ver a diferença, né, entre você dormir num quarto super organizado, que ficou arejado, que tá limpo, cheiroso, que tem poucos objetos, sabe? Que tá harmônico. E aí você vai dormir num quarto que tá cheio de acúmulo, aquele monte de roupa que você põe em cima da poltrona, e livro empilhado, e isso e aquilo. E aí você vai sentir no teu corpo, você vai sentir na tua mente a diferença. É muito importante, meninas, esse sentir. É importante a gente vivenciar a organização, porque você vai sacar na hora, nossa, quando eu limpo um ambiente, aquilo me traz bem-estar. E eu quero esse bem-estar, eu mereço sentir essa paz. Você tem que saber que todo objeto ocupa 3 espaços. Ele não ocupa só um espaço físico, então ele ocupa um espaço físico, óbvio, uma gaveta, uma prateleira, ele ocupa um espaço mental, o que é péssimo. Todo objeto que você tem, todo bem que você tem, essa caneta aqui que você tem, olha, ela ocupa um espaço físico aqui no meu porta-lápis, ela ocupa um espaço mental. Por que que é um espaço mental? Porque eu tenho que olhar para essa caneta, olha, ela já está me distraindo, eu tenho que olhar para essa caneta, eu tenho que, né, limpar essa caneta, ela é uma opção de escolha. Então, aqui, se no meu porta-lápis eu tenho 19 canetas, eu vou gastar muito mais energia cognitiva para escolher a caneta do que se eu tivesse 2 canetas. Você não precisa ter 19 canetas azuis. Ah, Paty, mas eu ganhei de brinde. Então, mas você não precisa, sabe por quê? Porque quando você for escolher entre 19 canetas, você vai gastar muito mais energia cognitiva do que se você tiver 1 caneta. Tá acabando a carga, você troca pela 2ª caneta. 1 caneta. 1 caneta basta. 1 lápis basta. Você já parou pra pensar nisso? 1 rímel basta. 1 rímel basta. Então, meninas, quando a gente começa a perceber que cada objeto ocupa um espaço físico, um espaço mental e, o pior de todos, um espaço temporal, um espaço na tua agenda. Porque quanto mais objetos você tem, mais tempo você demora pra escolher. Quanto mais objetos você tem, mais tempo você demora para limpar. E qual que é a questão aqui? O tempo é o nosso maior ativo. A pessoa mais rica do mundo não compra 1 minuto a mais de vida. Então, o tempo, ele vale mais do que tudo, mais do que todo o dinheiro no mundo, mais do que todo recurso, mais do que todo conhecimento do mundo. O tempo é o nosso bem mais precioso. Então, é o seguinte, você vai gastar tempo para limpar um objeto que você nem usa, tempo para olhar, para escolher entre objetos que você nem usa, não faz nenhum sentido. Essa é uma imensa fonte de distração, tá certo? Que você precisa eliminar. Qual é a saída para isso? Distrai. Então, a gente já deu aqui o primeiro sabotador, que é controlar a vida do outro. Qual é a saída? Voltar para sua bolha, alarme. A cada 2 horas, tocou o alarme, opa, onde eu tô agora? Tô aqui comigo, cuidando da minha vida, a vida do outro é do outro, tô dentro da minha bolha, deixa eu ver qual é a minha emoção dominante. É isso que a gente faz aqui no Método Ion, minhas alunas fazem isso com maestria. Então, já te dei o sabotador e a solução. Se você não tá no Método Ion, você tem que escrever eu aqui, né? Se você não é minha aluna, você tem que escrever eu. Segundo sabotador, excesso de objeto. Rouba o seu tempo, rouba o seu espaço físico e rouba a sua mente, a sua energia cognitiva. É terrível. Tralha física gera tralha mental, que gera tralha emocional. Depois, solução. Destralhe. Meninas, a solução é destralhe. Sacos e sacos de lixo e doação. Sabotador número 3. Excesso de projetos. Porque isso aqui, meninas, geralmente as pessoas não falam. As pessoas falam sobre excesso de objetos, que você tem que destralhar. Mas escuta, e o excesso de projetos? Quem aqui... Vocês me escrevem nos comentários. Quem aqui
tem excesso de projetos na vida. Você tem mania, talvez você seja aquela pessoa de muita iniciativa e pouca acabativa. Você é uma pessoa que se empolga, que rapidamente você entra num projeto, você se empolga para começar um projeto novo, mas você não consegue terminar. Ou você abre várias caixinhas ao mesmo tempo, então você começa a pulverizar a sua energia para muitos lugares, né? Você acorda com aquela energia, né, com aquela barrinha de energia completa que Deus te deu mais um dia, você tem ali 100% da sua barrinha de videogame, e aí você pega esse 100 e você começa a colocar 5 aqui, 7 aqui, 12 aqui, você quer fazer um monte de coisas e você não se aprofunda em nada. Então, meninas, esse excesso de projetos, ele é extremamente prejudicial, ele é opressor e ele distrai você do que interessa. Por que, Paty, que ele distrai? Porque, com certeza, hoje na tua vida, você tem alguns poucos projetos que são principais e que você precisa se focar neles. Talvez hoje, por exemplo, seu nível de energia física esteja baixíssimo e você precise urgente de um projeto de saúde, um projeto para subir o teu nível de energia. Então você precisa dormir melhor, você precisa comer melhor, você precisa se exercitar, você precisa inserir novos hábitos, você precisa mudar os seus arquivos mentais em relação ao seu corpo, você precisa trabalhar a sua autoaceitação. Você percebe que é um projeto imenso esse? Mas aí você quer dedicar 12% para ele, aí você também tá com o seu negócio, aí você também tá ajudando a sua cunhada, aí você também tá fazendo um curso de automaquiagem, outro curso de culinária, e outro curso de mesa posta, e mais isso, e mais aquilo outro, e ainda quer sair da sua bolha, dar conta da vida de todo mundo. E aí, meninas, é uma panela de pressão, né, que invariavelmente ela vai explodir. Em algum momento ela vai explodir. E parece que a sua vida não caminha, porque você fala assim: nossa, eu tenho ideias, eu tenho projetos, mas eu não consigo terminar. Mas você não consegue terminar, muito provavelmente, porque você está começando muitos projetos ao mesmo tempo. E você, muito provavelmente, não está enxergando qual é o projeto mesmo, o principal. O que é que eu preciso colocar mais foco aqui? Meninas, a gente sempre tem uma questão que está mais forte na nossa vida. Sabe aquela questão que faz você chorar no chuveiro? Né? Que pode ser a sua saúde, que pode ser um excesso de peso, uma falta de energia, pode ser um relacionamento que você esteja precisando dar muita atenção, pode ser a sua família, pode ser o seu negócio, né? Eu falo que quem abre um negócio tem um bebezinho recém-nascido, né? Às vezes prematuro, você precisa cuidar dele 24 horas por dia, tem que cuidar muito, tem que dar atenção. Pode ser que seja a sua vida financeira, que esteja precisando de você com mais presença, com mais intensidade. Então, eu sugiro aqui que você faça um inventário. Como é que está hoje a minha vida? Se você é aluna minha, volta lá no Comece Por Aqui, do Método Ion, refaça sua fita métrica, traga clareza. E aqui, meninas, toda escolha envolve uma renúncia. Então, a gente precisa pegar alguns projetos que... Ai, mas Paty, eu quero muito fazer essa pós-graduação agora, mas talvez não seja agora. Talvez depois que você melhorar o seu nível de saúde, aí você faz a sua pós-graduação. Porque você quer fazer tudo ao mesmo tempo, como se a sua vida fosse acabar amanhã, como se esse ano fosse o último ano da sua vida. Isso é muito péssimo, meninas. Quem aqui já chegou perto do final do ano com aquela sensação de... Meu Deus, eu tenho que fazer exame de sangue, eu tenho que fazer isso, tenho que fazer aquilo, tenho que marcar dentista, tenho que fazer isso, tenho que tirar o passaporte, tenho que renovar meu RG. Porque parece, né, aquela sensação de final de ano, parece que é um jogo, um game que você tem que encerrar, que você tem que fazer aquela pontuação, que você tem que cumprir. Isso é uma loucura da nossa mente, não existe isso. Né? Você não precisa fazer tudo isso até o 31 de dezembro. Você pode fazer os seus exames de sangue na primeira semana de janeiro, ou quem sabe em fevereiro, percebe? Então, às vezes, meninas, é uma coisa mental que vai nos prendendo e que a gente coloca na nossa mente que a gente tem que dar conta daquele projeto agora, tá? E muito provavelmente, esse seu projeto, ele não precisa ser realizado agora. Então, meninas, o que é que a gente tem que fazer?
A gente tem que fazer um inventário sobre a nossa vida e a gente tem que entender o que é prioritário para mim agora, hein? Vão escrevendo aqui nos comentários para mim. Se você já começou a fazer esse inventário agora, mentalmente, enquanto a gente está conversando, você já tem uma leve noção do que está mais paralisado na tua vida, o que é mais emergencial? É a minha saúde física, Paty, é a minha saúde emocional, não estou bem, minha mente não está boa, eu estou à beira de ter um burnout, eu estou sentindo que eu estou descontrolada emocionalmente, então eu preciso focar na minha saúde emocional. Paty, são as finanças. Paty, é a minha casa não dá mais, está cheia de tralha, eu preciso colocar uma atenção nisso. A gente já tem uma bússola divina interna, sabe, meninas? Que tudo bem, meninas? Então, assim, se conecta, né? Se conecta com a sua fonte. Se tá dentro das tuas crenças, faça uma oração, peça ajuda divina, né? Para você passar esse filtro e para você deixar alguns projetos para depois. A gente não tá falando que você vai matar o projeto, mas sim que você vá deixar alguns projetos para depois e vai falando assim para tua mente: eu tenho todo o tempo do mundo, o tempo é meu amigo, né? Há tempo disponível para mim, há tempo disponível para eu realizar todos os projetos que a minha alma sonha, um depois do outro. Há tempo disponível para eu realizar todos os projetos que a minha alma sonha, um após o outro. O tempo é meu amigo. Então você vai parar de sentir essa ansiedade que você tem que dar conta de tudo, que você tem que fazer tudo ao mesmo tempo. Meninas, olha, deixa eu falar uma coisa para vocês. Vocês não têm que dar conta de tudo. Ontem a gente estava falando sobre isso. Você vai deixar muitos pratinhos caírem. Você só precisa escolher qual pratinho eu vou deixar cair agora. E tá tudo certo. Ah, poxa, hoje eu tô aqui no meu negócio fazendo uma live, fazendo uma entrega e eu vou ter que faltar na reunião de pais da escola dos meus filhos. Então, eu estou intencionalmente deixando um pratinho ali da educação dos meus filhos cair. Mas é um pratinho caindo com intenção, né? É uma perda controlada, intencional, consciente, percebe? Por quê? Porque eu não sou Mulher Maravilha, eu não sou onipresente, eu não consigo estar aqui com você nessa live e ao mesmo tempo estar na reunião escolar dos meus filhos. Então, toda escolha envolve uma renúncia. Hoje a minha escolha é estar aqui e faltar naquela reunião. Ah, vai ficar um buraquinho, meninas, mas a nossa vida é feita, né, desses buraquinhos também. Você tem que lembrar que a natureza é imperfeita. Quando você fica muito nesse perfil da perfeccionista, você se machuca. Então, quando você entra nessa coisa de eu tenho que ser perfeita, eu tenho que dar conta de tudo, você acaba com a sua energia, você aumenta muito o seu vetor frustração, porque como você não vai dar conta de tudo, assim como eu não dou, porque nós somos humanas, né? Mas você espera dar conta de tudo. Então, começa a perceber, poxa, será que eu fui muito cobrada na minha infância? Será que eu sempre fui elogiada, né? Porque isso agora você fez, agora tá perfeito, parabéns, né? Então, assim, só recebia um elogio, um afeto, quando tirava muito boas notas, ou nunca tava bom, nunca tava o suficiente. Começa a fazer essa pesquisa e começa a trazer para você uma nova forma de pensar, porque agora não é mais o outro que tem que falar para você, né? Você é adulto, então você vai falar para você, né? Eu estou sempre fazendo o meu melhor. Eu sempre fiz o meu melhor. Eu faço o meu melhor, eu faço as coisas no meu tempo, eu faço as coisas no meu ritmo, eu sei falar não, eu respeito os meus limites. Eu não preciso de manifestações imediatas, eu posso esperar, alguns projetos podem esperar, porque o tempo é meu amigo, eu sou divinamente guiada, tá certo? Então você vai trazendo essa paz para você, deixa alguns projetos para lá, tá certo? E aí, meninas, o que é que eu quero conversar com vocês, né? A gente tem que ir pro quarto ponto, que é um ponto delicado, que são os vícios. Hoje a gente está falando sobre os sabotadores da organização. E o vício é um grande sabotador da vida organizada. Por quê, meninas? Porque quando a gente tem uma vida organizada, a gente decide, né? Como eu acabei de falar aqui, poxa, a gente decide quais pratinhos a gente vai deixar cair, sabe? Vou dar um outro exemplo da vida real, né? Ontem foi aniversário do meu esposo.
Foi aniversário do meu esposo, a gente ia sair para passear, para comemorar. E eu tinha uma oportunidade de trabalho para 7:30 da noite, que era uma oportunidade bem interessante, bem única, né? E que eu até estava esperando há algum tempo. Aí, meninas, já há 10 dias que eu estava pensando nisso, eu falei, poxa, mas qual pratinho eu vou deixar cair? Qual pratinho eu vou deixar cair? Qual pratinho eu vou deixar cair? Fiz uma análise, escrevi um pouco sobre isso, tentei mudar o compromisso profissional, não consegui, e eu fiz uma escolha de estar ontem com o meu esposo, né? Então, a gente saiu para jantar, a gente passeou, a gente conversou, e o meu coração ficou em paz por ter dito não para essa oportunidade profissional, tá certo? Então, foi uma escolha, eu não queria pegar o meu pratinho relacionamento e jogar no chão, foi uma escolha minha, né? Toda escolha envolve uma renúncia, e quando a gente renuncia a alguma coisa em prol de outra, aquilo tem que trazer paz para o nosso coração. Então, qual foi a minha bússola? A minha bússola foi a paz. O que vai trazer paz para mim, né? Então, eu creio que eu fiz a melhor opção e que outras oportunidades profissionais maravilhosas virão. Por quê? Porque eu confio no fluxo divino, né? Eu confio que tudo dá certo para mim, tudo chega para mim na hora certa. Então, você precisa ir, né, mudando essa retórica, trazendo essa nova informação para sua mente, para que você sinta paz ao longo do dia. Você tem que sentir paz no teu dia. Se aquele pernilongo da ansiedade começa a chegar, porque a ansiedade, meninas, ela não chega assim igual um tsunami. Ela chega assim como um pernilonguinho. Então, você percebe que você está falando um pouco mais rápido, você percebe que você está comendo sem mastigar, ou que você nem está prestando atenção no que você está comendo, ou que você já está falando um pouco mais alto, um pouco mais rápido, você está dirigindo, às vezes, de forma mais acelerada, ansiosa. Pode ser que você perceba que você não está fazendo respiração completa, você está fazendo respiração curta. São sinais daquele pernilonguinho da ansiedade, mas ainda não virou um tsunami. Então, o que você precisa fazer? Você precisa parar. Para isso que tem o alarme, né? Se você parar, nada vai acontecer. Ninguém vai morrer, nada vai acontecer com o teu dia. Para, né? Respira, coloca o teu pé no chão. Respira, respiração completa, assim, por 5 minutinhos, uma respiração, só prestando atenção na sua respiração. Percebe qual é a emoção dominante, por que eu tô ansiosa? Por que eu estou me cobrando fazer isso de forma tão perfeita? Eu não preciso ser perfeita, a natureza é imperfeita, eu só preciso dar o meu melhor. E às vezes o teu melhor vai ser deitar e dormir a tarde inteira. Às vezes o teu melhor vai ser, eu não dou conta, eu tô cansada, eu preciso parar. Às vezes o seu melhor vai ser delegar e a pessoa não vai fazer do teu jeito, né? Porque quando a gente é perfeccionista, meninas, a gente tem muita dificuldade de delegar. E esse excesso de projetos, que é o terceiro sabotador de hoje, ele é muito presente na tua vida se você é perfeccionista. Porque você quer verificar até o jeito que a pessoa estendeu a roupa no varal para você. Você pediu um favor, mas você tá ali verificando se a pessoa tá fazendo exatamente como você. Aí você, meu Deus, olha o jeito que meu marido tá tirando o lixo. Não é assim, não é assim. Não, esse negócio vai dar ruim, não vai ficar bom. Não é assim. Então, você não deixa a pessoa fazer. Você vai lá e fala, não, deixa que eu mesma faço. Por quê? Porque ninguém vai fazer como você. E, de fato, ninguém vai fazer como você. Por mais que a gente crie processos, não é, meninas? Aqui na minha empresa eu tenho processo para tudo. Até o jeitinho do meu time falar com as minhas alunas tem que ser afetuoso, tem que ser com presença, tem que ser com amor. Eu treino muito meu time nesse sentido. Só que se alguém do meu time te mandar um áudio, você que já é minha aluna, você fala aqui comigo pelo direct, pelo WhatsApp, vocês sabem que o meu time é muito carinhoso. Só que é o seguinte, não é a minha voz. Pronto, então já não sou eu fazendo, percebe? Então, às vezes você vai pedir ajuda para um filho, para um marido, para estender uma roupa no varal e você está reclamando do jeito que ele está estendendo a roupa no varal. Aí você fala, é melhor eu estender. Desse jeito, você vai ficar algemada, né? Por quê? Porque ninguém faz como você faz, ninguém é tão boa quanto você é. Você é perfeccionista, controladora, a tua energia vai pelo ralo e você não consegue fazer aquelas tarefas que interessam, que são as suas tarefas de realização. Você não consegue ler um livro, você não consegue relaxar para ler um livro, para estudar enquanto outra pessoa está colocando a roupa no varal, enquanto outra pessoa está fazendo do jeito que não é o seu jeito.
Esses dias, meninas, eu peguei uma roupa aqui no cesto de passar, ela estava bem no fundo do cesto, né? E ela estava queimada com ferro. Então, né, eu tenho ajuda aqui em casa, mas na hora que eu vi aquela roupa, eu falei assim: poxa, a roupa nova que eu tinha, a camiseta nova que eu tinha comprado para o Antônio, para o meu filho. E aí veio na hora na minha mente: poxa, se eu tivesse passado, isso não ia ter acontecido. Isso vem na minha mente com frequência, né? Às vezes, poxa, se eu tivesse passado, poxa, se eu tivesse feito essa comida, o frango estaria mais não sei o quê. Tudo bem, não fui eu que fiz, mas enquanto essa pessoa estava me ajudando a passar a roupa, eu estava fazendo outras coisas, né? Quem sabe eu estava fazendo a minha caminhada, a minha higiene do sono, estudando, gerando conteúdo para as minhas alunas. Então, se ela queimou aquela camiseta naquele momento, ela estava fazendo o melhor dela. Ela não vai fazer como eu faço, por quê? Porque eu sou a Paty e ela é ela, percebe? Então, é o seguinte, a gente treina, a gente cria processos, mas no final das contas, a gente precisa de um grande nível, meninas, de aceitação. Um grande nível de aceitação que as pessoas não vão fazer exatamente como a gente faz e está tudo bem. Sabe por quê? Porque quando eu delego, eu abro espaço para eu fazer aquele projeto que realmente importa na minha vida, tá? Olha aqui. O último, menina, o último ponto que eu quero trabalhar com vocês são os vícios. E antes da gente falar sobre isso, eu quero que você digite aqui evento, tá? Se você quer estar comigo na segunda, terça e quarta da semana que vem. Se você quer estar comigo, é um grupo fechado, né? Vocês vão receber lá um mapa mental, vão receber presentinho de papelaria, vão receber a minha atenção também, porque a gente tá fazendo um grupinho fechado de WhatsApp. Então, lá nesse grupo fechado, eu, meu time, a gente vai poder ajudar vocês mais de pertinho. Você precisa escrever evento aqui para participar comigo, tá? Segunda, terça e quarta, 8 da noite, a gente vai se aprofundar no tema vida organizada. A gente vai se aprofundar nesse tema, tá bom? Então, escreva aqui evento, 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 tá bom? Se você está assistindo pelo YouTube, se você está assistindo depois, né? Paty, já acabou o evento. Você pode clicar na descrição do vídeo no YouTube, pode mandar uma mensagem para nós pelo WhatsApp que a gente sinaliza você, a gente passa a avisar você dos próximos eventos, tá? Meninas, falando sobre vício, né? O vício, ele é uma grande fonte de distração. Por quê? Porque quando eu entro nesse lugar do vício, é como se eu saísse do comando de dentro da minha bolha e outra pessoa, né, outra energia estivesse ali dirigindo a minha bolha, dirigindo a vida. Lembra que no primeiro sabotador, se você chegou depois, no primeiro sabotador, lembra que a gente falou, eu tenho que ficar dentro da minha bolha, não posso querer controlar o outro e ir para a bolha do outro. Volta para sua bolha. O vício, meninas, ele tira completamente a gente do foco, ele tira completamente a nossa atenção, é como se ele passasse a dirigir a nossa vida. Então, quando eu tô falando aqui de vício, a primeira coisa para você fazer, e eu convido você a fazer isso, é realmente um inventário dos teus vícios, um inventário, uma lista dos teus vícios. Pode ser que você, quem quiser compartilhar aqui nos comentários, pode. Paty, eu já sei que eu tenho esse vício, né? Então, vício, por exemplo, em açúcar, tudo bem, bebida alcoólica, né? Substâncias químicas, mas a gente tem vícios comportamentais também. Então, por exemplo, todo santo dia apertar o botãozinho da soneca, às vezes você nem tá tão cansado assim, se aperta o botãozinho da soneca, é um vício comportamental, aquele vício, aquela coisa que você está acostumada e parece que aquilo te coloca num piloto automático, já é o piloto automático, né? Apertar o botãozinho da soneca. Vício em redes sociais. Então você tem que metrificar isso. A gente pega o celular em média 150 vezes por dia. Poxa, será que esse vício tá legal para mim? Eu vou fazer um detox digital, eu vou eliminar o celular antes de dormir, porque isso tá lascando com a minha higiene do sono. Tá? Então, vícios digitais. Às vezes você tem um vício comportamental. Uma aluna minha fala assim: Paty, eu descobri que eu tenho vício em brigar. Como assim? Nunca tinha pensado nisso. Não, Paty,
Eu tenho esse vício porque quando começo a ficar muito em paz, eu arrumo alguma coisa para ter uma DR com meu marido e eu já percebi que eu sou viciada nesse looping, que eu gosto de ficar brigando, fazendo as pazes, parece que aquilo me alimenta. Eu tenho vício, por exemplo, em comer mais a mais, né? Então, toda vez que você come até o teu estômago ficar dilatado, você come por fome emocional, você vai fazendo uma listagem dos teus vícios, né? Primeira coisa é você fazer esse inventário. Depois que você fizer esse inventário dos teus vícios, a Rose colocou, o meu vício é o açúcar e internet em geral. Então, depois que você fizer esse inventário dos teus vícios, tem gente, muitas alunas chegando com vício em compras. Paty, tenho vício em comprar, tenho vício em gastar, é comprar presencial, comprar pela internet, comprar o que eu não preciso. Então, passo número 1, faça um inventário dos vícios. Passo número 2, você larga o seu chicote, pega o seu chicote, queima ele, né? Você não vai nunca mais se culpar quando você exerce esse seu vício. Por quê, meninas? Porque a culpa gera punição. A punição gera desorganização. Então, se culpar, se adiantasse, né? Mas não adianta, só piora. Então, o que a gente tem que fazer quando a gente exercer esse vício? Quando o vício chegar, né? O que é que você vai fazer? Tem um caderninho do vício. Caderninho do vício, Paty. Como que é isso, né? Tem um caderninho do vício. Quando, assim, Paty, eu tô viciada em doce. Tá bom. Você vai comer o doce, mas a hora que você comeu o doce, anota no seu caderno o que, que eu estava pensando e sentindo imediatamente antes de comer o doce. Qual era a sensação? O que, que eu fui buscar naquele doce? O que, que aquele doce significa para mim? Né? O que, que no fundo eu estava buscando? Ah, não, eu tô sentindo um vazio. Ah, o doce para mim está relacionado a afeto. O doce para mim está relacionado à anestesia. Eu comi doce porque eu queria me anestesiar da minha vida. Você tem que ter essa percepção. Às vezes a gente tem um vício, meninas, porque a gente está totalmente desconectada da nossa fonte, do poder que nos criou. E aí você está desconectada da fonte, não adianta você comer, não adianta você comprar, não adianta você beber, não adianta. Por quê? Porque o seu buraco é muito mais embaixo, seu buraco é muito mais profundo, então você vai ficar nessa busca, você vai ficar se distraindo da sua própria vida, tá certo? Você precisa detectar o que, que eu tava pensando e sentindo antes de ceder a esse vício. Qual era a real necessidade por trás desse vício? Pergunta para você, né? Eu gosto de perguntar para mim, pergunto para Deus, eu sento, abro ali o caderno e escrevo sobre aquilo. Não escreva no computador, escreva mesmo a lápis, a caneta, tem o seu caderno do vício. Você precisa começar a perceber quando esse vício acontece e você também precisa começar a desmontar esses circuitos na sua vida. Então, quando você, na sua mente, né? Quando você percebe que você já tá naquele caminho, que a tua mente começa a falar, ah, é só hoje um doce, hoje você tá cansada, hoje você merece um doce, você já começa, ah, olha ali, né? O meu cérebro está contando essa história de que só hoje eu mereço um doce, depois eu vou comer um doce, eu vou ficar mal, eu vou ficar arrependida, eu vou me sentir mal, eu vou ficar inflamada, eu vou ficar inchada, etc, etc. Meninas, pelo amor de Deus, né? Não é que você não pode comer um doce. Eu estou dando um exemplo aqui. Doce para mim, por exemplo, Paty, para mim, o açúcar, ele faz muito mal. Ele faz mal pro meu físico, ele me deixa letárgica, com dor de cabeça, ele me deixa ansiosa, ele faz mal pro meu emocional. Então, para mim, porque eu sou diferente de você, né? Então, para mim, é algo que eu já sei, que eu já alinhei com o meu médico, com o meu nutricionista, nós já sabemos que o açúcar, ele faz mal pra Paty Pena, tá certo? Então, mas o açúcar foi um vício muito forte na minha vida durante muitos anos. Então, eu precisei fazer esse inventário e entender, mas o que é que eu estou buscando no açúcar? Porque tem, claro, um vício fisiológico, mas tem um gatilho por trás. Então, vá sempre escrevendo e tentando pescar o que é que lá no fundo eu estou precisando. Será que eu estou sem nenhuma fonte de prazer? Não, Paty, eu estou comprando porque eu sinto um prazer. Então, quais fontes de prazer, qual caixinha de ferramenta do prazer eu vou criar para mim que eu não precise comer para sentir prazer, que eu não precise comprar para sentir prazer, né? Qual é a fonte de prazer que não vá me gerar prejuízo? Porque se eu tenho prazer aqui, mas isso me prejudica, então na balança já não está valendo a pena. Eu preciso de fontes de prazer que me façam bem, gerem prazer sem gerar ônus, sem gerar prejuízo. Tudo bem?
Ó, a Mac colocou. Desde que eu comecei o curso Ion, eu diminuí muito o start do doce, estou me curando, vou fazer o caderninho. Ah, meu amor, coisa boa! Parabéns, viu? A Cléo colocou: vício, fico vigiando a moça que limpa a minha casa, tem que ser do meu jeito. Você é top. Cléo, você já entendeu, né? Se você está vigiando, você já está drenando o seu tempo, drenando a sua energia. Então, assim, crie processos, querida, por escrito, tenha o seu manual da casa e treine essa pessoa, confie nessa pessoa e, por fim, aceite que não vai ficar igual quando você faz, e está tudo bem em não ficar igual quando você faz. Por quê? Porque não foi você que fez e você tem a sua impressão digital. Pode ficar muito parecido, mas nunca vai ser igual e está tudo bem. A Glau colocou que tem vício em compras. Feliz Dia das Mulheres! Feliz Dia das Mulheres! Meninas, quem estará comigo no evento, segunda, terça e quarta, coloca aqui evento para mim. Então, segunda, terça e quarta, você faz a tua inscrição, digitando o evento aqui, você recebe um direct, faz a tua inscrição e aí nós estaremos juntas. 3 dias, às 8 da noite, a gente vai falar com profundidade sobre o tema vida organizada, tá? Paty, esse evento do Poder do Pouquinho é para quem? Duas categorias de mulheres maravilhosas. Primeira categoria, para você que quer organizar a sua vida. Você quer ser consultora de organização da sua própria vida, organizar todas as áreas, organizar a tua mente, os teus hábitos, a tua rotina, a tua agenda, a tua casa, tuas finanças. Você quer organizar a sua própria vida. Você quer ser consultora de si mesma, de organização. Este evento é para você. E este evento também é para você que quer se tornar uma consultora de organização profissional, ou seja, você quer fazer dinheiro ensinando outras pessoas a terem uma vida organizada. Aqui eu não estou falando sobre a profissão de personal organizer, tá? Então, aqui dentro do método Ion, meninas, você pode sim trabalhar como personal organizer, mas você sai como uma consultora de organização. Então, você sai ali com certificado validado pelo MEC e você é uma consultora de organização. Você pode e deve fazer dinheiro com isso, ensinar outras pessoas a organizarem diversas áreas da vida, não só a casa, tá? Através do método Ion. Então você se torna uma facilitadora do método Ion, tá? Paty, eu não quero trabalhar com organização. Paty, não quero, não tenho a intenção de fazer dinheiro com organização. Já tenho meu ateliê de costura, né? Já, Paty, eu sou dona de casa e tô satisfeita assim. Não quero trabalhar com isso. Paty, eu já tenho ali, eu faço bolos. Não quero ser consultora de organização, mas eu quero ser consultora de organização da minha própria vida. Posso fazer? Pode e deve, tá? Então você participe da Semana do Poder do Pouquinho, escreve aqui evento, que esse evento é para você que quer ou organizar a sua própria vida ou aprender a fazer dinheiro com organização, tá? Vamos lá. Cirlei colocou: eu estarei, muito bom, meninas. A Tati colocou que tá aprendendo muito. A Deise Campos, a Deise é minha aluna muito antiga. Bem-vinda, Deise. A Joana, maravilhoso. Preciso de tudo isso. Eu tenho a sensação de que depois de Deus, só você me entende, Paty. Muito bom. Ai, muito bom. Vocês são muito fofas, viu? Olha aqui, meninas, é o seguinte. Amanhã, sábado, eu tenho um encontro com vocês. A gente vai fazer uma live aqui também. Vocês são muito bem-vindas às 8 da noite. No domingo também a gente vai fazer live Pílula da Organização, tá bom? Tragam suas dúvidas, que vocês tenham uma sexta-feira abençoada. Um beijo grande e até já já.